Uma das coisas que a gente aprendeu nessa turnê, por exemplo, é que numa segunda, né, que vem acontecer, por exemplo, ou não, não interessa, mas enfim, a gente vai ter que fazer uma coisa um pouco diferente. A gente vai ter que contar por pelo menos um agente nos Estados Unidos que tem, e não é difícil você contratar um agente, fazer algum esquema com a gente. Esse agente que ele faz, ele marca os shows para você, coloca você nos lugares certos, na hora certa, com as bandas certas, enfim, e dá o apoio de assessoria de imprensa, que isso é uma coisa muito importante. Existe toda uma cadeia produtiva que já está se criando, empregos que antes eram... Não, a função intermediária era a função da banda, quer dizer, a banda faz tudo. Hoje a gente já está no terceiro estágio, que é assim, a banda, olha, não vou conseguir fazer tudo, mas esse trabalho precisa ser feito. Então, às vezes, você coloca dinheiro nisso, ou coloca mais tempo naquilo. Isso aqui no Brasil também tá indo por esse caminho. Claro, é um pouco... A realidade é um pouco diferente, em função de uma série de coisas, mas também está indo nesse caminho. E tudo isso, para mim, pelo menos pessoalmente, ficou claro pelo que a gente viu lá, como é que é a movimentação da indústria da música. Lá, a gente viu bandas de porte médio, como Pelican, as bandas da Southern Lodge, assim, que são bandas relativamente grandes e conhecidas, que o próprio guitarrista vendia os vinis na banquinha. Quer dizer, não tem mais aquele distanciamento do artista, e isso não é uma questão de... Escolha. De escolha, ou eu sou blasé e não quero. Não, entendeu? A casa caiu e bora. Eu vi caras assim de bandas que eu gosto muito, assim, tipo o líder lá do Trail of the Dead, né? You Know by the Trail of the Dead, saindo do show com o amplificador dele na mão. Assim, tem o road, não tem nada disso. Cara. O cara pegando, guardando ele mesmo os cabos. Ou seja, o futuro chegou.